Eu só queria estar aí. Eu só queria estar chegando. Fazer uma pergunta pra você agora. O que que você faria se você tivesse aí na sua casa, no conforto do seu sofá, e de repente alguém aqui do Bandeirantes Supermercados ligasse pra você dizendo que você ganhou um carro? Nossa, eu ia pular de alegria. Nossa, eu ia ficar muito feliz. Muito? Nossa senhora. Você nunca ganhou um carro? Não. Quem sabe eu não ganho agora. Já pensou se é hoje? Hoje é o dia, eu vou ganhar. Olha é só, meu, gente. Vai ser meu. Eu gosto de gente assim. Ia ficar muito feliz. É, mas você ia acreditar? Acreditava sim. É mesmo? É verdade. Não ia achar que era trote? Não. Mas você sabe dirigir? Não. O que você ia fazer com o carro? Ah, ia dar pro meu marido. Ah, então seu marido ia ficar mais feliz que você. É, eu dirijo, só que eu não tenho carro. Quem tem é meu irmão, então eu não posso dizer eu tenho carro. Não, mas então você dirige o carro do seu irmão. Você nunca ganhou um carro? Não. Não. Então, pra tudo tem a primeira vez. Lógico. Quem sabe é hoje. É, meus cupom tá lá, né? Quem sabe, né? Quem sabe, né? Acreditando que chegaria ao céu. E hoje nós vamos entregar dois carros aqui no Hoje Sábado. Na verdade, nós vamos conhecer os vencedores da promoção Ano Novo, Carro Novo do Bandeirante Supermercados. Aliás, vou dizer uma coisa pra vocês em casa, o garoto propaganda dessa campanha do Bandeirante é simplesmente lindo. O pessoal do Bandeirante acertou em cheio. Promoção Ano Novo, Carro Novo, Bandeirante Supermercados. Comprando acima de R$50, você recebe um cupom. Leve os produtos premiados e ganhe mais um cupom. São dois carros zerinhos, um por loja. Que coisa, hein? Olha, nós vamos conhecer os sortudos da promoção Ano Novo, Carro Novo, acompanhar os sorteios, ligar para eles e tomara que a gente consiga conhecer pessoalmente essas duas pessoas e cada uma delas vai levar para casa um carro zero quilômetro. É isso mesmo! Depois do intervalo, você vai conhecer os dois sortudos que vão levar um Fiat Mobi 0 km do Bandeirante Supermercados pra casa. E, gente, chegou a hora de conhecer os dois ganhadores da promoção Ano Novo, Carro Novo do Bandeirante Supermercados. Cada um deles vai levar para casa um Fiat Mobi, um carro desse aqui, ó, 0 km. Eu já tô curioso, quero saber o nome desses ganhadores. Ganhador da promoção mora em Birigui! Ele mora em Birigui. Ele é homem e mora no bairro Vila Roberto. Mora na Vila Roberto. O nome dele é Valdecir Ronque. Eu tenho uma notícia pra te dar. Valdecir, você ganhou um carro. E já você vai conhecer o Valdecir Ronque, o primeiro sortudo da promoção Ano Novo, Carro Novo do Bandeirante Supermercados. Porque agora, Hoje Sábado, segue para o segundo sorteio na Loja 2. São essas mãozinhas que vão pegar o cupom vencedor. A gente vai jogar tudo pra cima, beleza? Beleza, então, vamos começar. A sorte está lançada. A ganhadora aqui da Loja 2 do Bandeirante Supermercados, da promoção Ano Novo, Carro Novo, é a Sônia Maria de Aguiar. Sônia Maria de Aguiar. Será que ela tá aí, gente? E nós ligamos para a Sônia Maria de Aguiar, mas não conseguimos falar com ela por telefone. Partimos rumo ao endereço informado no cupom. Andamos por todo o bairro.
e nada da Sônia. Sônia, você está sendo procurada. Você ganhou um carro, mulher. Aparece! Agora há pouco você viu que no primeiro sorteio da promoção Ano Novo, Carro Novo do Bandeirante Supermercados, o Valdecir Ronque foi o sortudo. Olha ele aí, conhecendo o carro novo. Alguma vez na sua vida você já tinha ganhado um carro? Não. Não. Primeira vez? Primeira vez. Rapaz, você já tem mais de 35 anos. Eu tenho, com certeza. Como é que foi a emoção? Olha, na hora você não sente, depois que o negócio vai cair na ficha. Eu falei pra você assim, Valdecir, você acabou de ganhar um carro, você... Ah, que bom. Ih, gente, vai desmaiar. Rapaz, seu cupom tava aí, ó, no meio desse monte, esse universo de cupons. Também o que eu tenho de cupom. Ah, tem bastante cupom seu aí. Tem bastante cupom, meu. Mas, ó, o seu cupom foi sorteado pela Gabriela, uma criança, que pegou no meio de todos esses cupons. Quer dizer, é o seu dia de sorte. Meu dia de sorte. Já no segundo sorteio, não foi tão fácil localizar a sortuda. Ligamos para a Sônia, fomos no bairro informado no cupom e nada de encontrar a ganhadora do carro. Achamos a Sônia! Agora, Sônia, por que foi tão difícil te achar? Você não é de Birigui? Não sou de Piracicaba. O que você estava fazendo em Birigui e comprou aqui no Bandeirante? Fazendo uma visita. Como é que foi essa história? Essa história, assim, foi resumindo ela, a gente foi no hospital fazer uma visita para uma pessoa muito conhecida, tá, da gente, e voltando dessa visita, a gente foi na residência. Então as necessidades estavam um pouco, assim, precárias, aí a gente fez uma compra para ajudar essa família. E a gente doou essa compra para eles. E aí a gente aqui depois ofereceu o cupom para nós, e a gente encheu o cupom, preencheu, né? E de repente, estando lá em Piracicaba, foi uma ligação pra gente lá e dizendo que eu tinha ganhado. Lá no cupom tinha seu nome. Tinha meu nome completo. Tinha seu nome completo, tinha seu CPF. Tinha CPF completo também. Mas aí você colocou o endereço de Birigui, da família que você ajudou. Da família que eu ajudei. Ficou feliz? Fiquei feliz, tô muito feliz. Não sei como agradecer a esse Deus que tudo pode na minha vida. E não tenho muita palavra até pra dizer, tô muito feliz mesmo. Your gift keeps on giving. What is this I'm feeling?